Estamos chegando com o berço do samba, porque quem não gosta de samba, bom sujeito não é. O berço do samba aqui na TV3, todas as terças, às 19h30, e às sextas-feiras, às 19h30, você tem a reprise, aos sábados, às 18h, e domingo, às 13h, aqui na TV3, porque qualidade você vê aqui neste programa. Nós vamos mostrar o primeiro evento organizado pelo Grêmio Recreativo Escola de Samba, Bom das Bocas, uma feijoada realmente sensacional. Vamos falar do novo enredo, do novo carnavalesco e, obviamente, vamos mostrar imagens direto da quadra da Verde Branco do Caixa d'Água. Você vai acompanhar também o desfile da Bom das Bocas, que comemorou o seu cinquentenário na Avenida e, obviamente, conquistou o tricampeonato. Daqui o meu abraço a todos os sambistas, a todos os sambeiros, a você, meu amigo, que curte o nosso programa, meu muito obrigado. A você, né, que nos encontra pela rua e nos parabeniza por mais este novo trabalho, muito obrigado. Obviamente, nós estamos aqui trabalhando muito para levar até vocês as novidades, as mumunhas, as muvucas e as badalações do Ziriguidum do Rio de Janeiro e do Ziriguidum Treinense. Hoje vamos falar de Bom das Bocas. Daqui o meu abraço para o presidente, da Verde Branco, o Bruno Obeika, também para o vice-presidente Anilton Nobre e a todos da diretoria. É isso aí, o trabalho realmente começando com força total e com muita pressão. Você vai conhecer o novo carnavalesco da Verde Branco, Gilbert Rosa. Vamos conversar também com integrantes da escola e você vai acompanhar no detalhe, aqui no berço do samba. Mas vamos curtir o início do nosso programa com o desfile de 2013 da Verde Branco do Caixa d'Água. A gente vai em busca do nosso tricampeonato, tão sonhado no nosso ano, no nosso cinquentenário. Muito obrigado por tudo, por esse ano que passou. Tamo junto, Bom das Bocas! Firme! Obrigado! Está presente a maior nação triviense! Alô, Bom das Bocas! São 50 anos de história! Parabéns pra vocês! O Bom das Bocas, de verde e branco, vem chegando o arrastão, pegando a paz e a justiça social nos 50 anos de carnaval. O Bom das Bocas, de verde e branco, vem chegando o arrastão, pegando a paz e a justiça social nos 50 anos de carnaval. Em África, África, de um povo místico guerreiro, exuberante paraíso e lua, na força feminina o poder, imensos malvados comando afora. A luz se apaga, entrando em cena, a viagem obrigatória. No balanço do mar predominador, o solo rico escravizou, corrente, trabalho e novos irmãos, eis a miscigenação. Canta, canta, nação verde branca! Batuques e lamentações, ora e aí, mamãe Oxum, tem a tarefa no Ageum. Batuques e lamentações, ora e aí, mamãe Oxum, tem a tarefa no Ageum. Liderando, liderando a resistência quilombola, zumbi, grande rei zumbi. A invasão holandesa veio fortificar o sonho de liberdade em Palmares. Conscientizado da negritude, suas virtudes ecoando pelos ares. Em louvação ao negro rei, a data relembrando sua partida no calendário eleito. Canta, Bom das Bocas! Bom das Bocas!
artista social nos 50 anos de carnaval. Repete, repete. Sou bom das bocas, de verde e branco vem chegando arrastão. Minha bateria furiosa. Justiça social nos 50 anos de carnaval. Oh, mãe África, África. Vamos lá, meu povo. De um povo místico guerreiro, exuberante paraíso. E aí? E lua, e, na força feminina o poder. Imensos mambas comando a flora. Olha o balanço, olha o balanço. A luz se apaga, entrando em cena. A viagem obrigatória no balanço do mar. Predominador, o solo rico escravizou. Corrente, trabalho e novos irmãos. Eis a miscigenação. Canta, bom das bocas! Oi! Batuques e lamentações. Ora, iê, mamãe, Oxum tem a tarefa. Veio fortificar o sonho de liberdade. Em Palmares, conscientizada da negritude, suas virtudes ecoando pelos ares. Em louvação ao negro rei, vem chegando. A data relembrando sua partida no calendário é lei. Canta comigo! Sou bom das bocas, de verde e branco vem chegando o arrastão. Meu presidente! E a justiça social nos 50 anos de carnaval. Vem comigo! Sou bom das bocas, de verde e branco vem chegando o arrastão. Bate no peito de ti! E a justiça social nos 50 anos de carnaval. São 50 anos de história! Bom das bocas! Parabéns pra você! Começando o berço do samba aqui no Grêmio Recreativo Escola de Samba. Bom das bocas, daqui a pouquinho o presidente vai anunciar o novo carnavalesco para o Carnaval 2014. Nesta feijoada maravilhosa que nós estamos aqui registrando, eu estou ao lado do Fábio e também do Flávio, que são representantes da Império, Império Fiamma, né, participando deste grande evento. A gente fica muito feliz de registrar a participação da Império aqui no Bom das Bocas. Boa tarde, amigo Fábio. É um prazer tê-lo aqui no nosso berço do samba. Jorge, boa tarde. Prazer é todo nosso, né? A Império vem com força total também, não só nos investimentos na Elivi Gasparian, como em Três Rios, como também quer participar ativamente do carnaval aqui de Três Rios, entendeu? Então a gente está não só pensando com planejamento de novos investimentos, com maquinário, contratação de novos funcionários, mas também na parte social, na parte de entretenimento. Com certeza isso motiva cada vez mais a gente encontrar uma casa cheia, bonita e poder rever grandes amigos como você, cara. Muito obrigado. Estou ao lado do Flavinho, que representa o RH da Império. Participando não é muito de samba, não. Esse aqui eu conheço. Gosta de um futebol, é torcedor do Botafogo,
mas participando de um grande evento. É um prazer ter aqui no berço do samba, Flávio. É uma satisfação muito grande participar deste evento, uma vez que, como disse o Jorge, é raro eu participar de samba, eu gosto mais de futebol, gosto de jogar meu futebolzinho e tal, mas é... E que encontramos aí casa cheia, é muito bom participar. Bom, agora... A Império, participando das escolas de samba, visa também dar maior visibilidade aos seus produtos? Eu acho que a parte de marketing, de merchandising, é o ponto fundamental. Qualquer empresa quer ser vista, ser visada e ser bem criada no mercado. Então, não só com planejamento de... como a participação nessa vestuada, como também... O nome tem que aparecer em todos os focos, né, da empresa. Quanto mais a gente estiver participando do lado público... não só o presunto, calabresa, o que a gente produz, que é o carro-chefe lá em Levi, o nome sempre está à frente de tudo. Então o Império volta a ser um nome forte, não só em Levi e Gaspar, como em toda a região. Agora, Flávio, você tem novidades. Me parece que a Império em breve vai fazer contratações. Em função do grande investimento que o senhor Euclides vem fazendo hoje no Parque Industrial, localizado em Comendador Levi Gasparian, é natural que haja uma necessidade muito grande de novas contratações de pessoal. E nós estaremos trabalhando, vamos trabalhar para adequar a nossa mão de obra aos investimentos que ele vai fazer no Parque Industrial. Bom, eu quero agradecer e vou deixar vocês curtirem a feijoada e o pagode que está rolando da melhor qualidade. Então, não só o seu Euclides, que é o proprietário da Levi Gasparian da Império, como também tem vários outros planejamentos, como hotéis, como uma rede de distribuição do próprio produto da Império, a Levi. Então, acho que Levi Gasparian, junto com o Trezils, através da Império, vai ser uma grande fonte de empregos, novos empregos para a nossa cidade e também região, e também qualificando novos profissionais para atuar na área de embutidos. Tá certo. Muito obrigado também, Flávio. Eu que agradeço a participação e a oportunidade. Berço de samba direto do Bom das Bocas, feijoada, samba de qualidade, vem comigo. Feijoada do Bom das Bocas, você curte aqui no berço do samba. Presença do José Rodrigues, presidente da Liga das Escolas de Samba de Três Rios, prestigiando o evento aqui da Verde e Branco do bairro Caixa d'Água. Zé, boa tarde. Boa tarde, é um prazer estar mais uma vez, né? Pela segunda vez, mas um programa que já é sucesso, o berço do samba. Bom, Zé, as escolas começam a se movimentar, o Bom das Bocas já vai lançar hoje o enredo, apresentar o carnavalesco, o coreógrafo, e a gente fica feliz de poder mostrar que o Carnaval de Três Rios já começa a esquentar. É o que a gente cobra sempre, estamos no mês de junho, já é a segunda escola já apresentar o seu enredo, seu carnavalesco, os coreógrafos, essa movimentação que, né, que um vai para uma escola, outro vai para outra, né, e o mais importante, fazer esse circuito da feijoada também. Na semana que vem a gente tem lá na quadra da Bambas do Ritmo também, e aí a Liga também pretende fazer pelo menos esse ano uma grande feijoada, nos moldes daquela da feijoada carioca, né, com todas as escolas presentes, né? A gente vai ver durante o ano qual a data melhor e o local melhor, né? Mas eu acho legal essa coisa desse circuito das feijoadas, que você vê que o pessoal que é do samba, das alas, né, os componentes comparecem, e para a nossa felicidade, nós estamos na Casa da Boca, mas temos representantes de todas as escolas aqui, que mostram a compreensão do samba de Três Rios. Bom, é importante a gente dizer isso aí. Nós acabamos de ver aqui o presidente da Bambas do Ritmo, alguns representantes de outras escolas de samba. Inclusive temos representantes até do Império Serrana aqui hoje. Temos então. E esse circuito é legal. E a gente, assim, no Rio a gente sabe que esses eventos geralmente são muito convidados, pessoas que vêm, a gente pretende incentivar nas próximas, também da Liga, a gente vai convidar algumas pessoas do Rio, que às vezes a pessoa vem aqui, não precisa fazer o samba, só a presença ilustre da pessoa valoriza, né, e engrandece o evento.
Vamos que vamos, é bom das bocas. Feijoada, primeira visão do Carnaval 2014. Estou ao lado de Nilcélio Sá, abnegado aqui da Verde e Branco, vereador, e vai participar do berço do samba. Nilcélio, boa tarde. É isso aí, boa tarde. Tarde maravilhosa, domingo maravilhoso, quadra cheia, quer dizer, todo mundo festejando, um som maravilhoso, de qualidade, com o Pablo. É, eu acho que isso aí é o samba, né? Quem gosta do samba tá aqui, tá participando, tá começando realmente o aquecimento pro carnaval. Então a gente fica muito feliz de ver a quadra cheia, ver a comunidade verde e branco chegando, participando. É isso aí. Isso é amor pela escola. E vamos caminhando para a Ruma 2014. Bom, Bom das Bocas anunciou o enredo carnavalesco, coreógrafo da comissão de frente e um novo trabalho para o Carnaval 2014. A tricampeã vem para mais um título? Sempre. A questão de vir para mais um título é uma questão até de respeito à população de Três Rios. Todos nós precisamos fazer um carnaval buscando o título, né? Com todo respeito às co-irmãs, mas o carnaval tem que ser feito dessa forma, buscando um título, fazendo o melhor para que a população de Três Rios, para quem gosta de samba, possa realmente ver esse espetáculo maravilhoso. Bom, gostaria que você mandasse então o seu recado final para a Nação Verde e Branco, todos os sambistas que estão te assistindo aqui no berço do samba. É isso aí, a gente queria agradecer a chegada, né, estando junto aí toda a comunidade verde e branca, dizer que a gente, que a escola depende da ajuda de cada um, que cada um coloque o coração e venha colaborar, né, participar com a gente, e dizer que samba é isso, samba é vida, samba é alegria, e que todos nós, independente da gremiação, independente da escola que torça, possamos estar unidos para que o samba em Três Rios realmente mereça a fama que tem. Então é isso aí, um bom samba para todos nós e realmente tudo de bom, um excelente domingo. Valeu, Nilcélio Sá, no berço do samba. Vamos que vamos!